Fala galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal. E bom, rapaziada, nesse vídeo eu vim trazer aqui pra vocês um addon muito top para o nosso MCPE. E galera, nesse addon aqui vai ser adicionado aí, no caso é um addon de Ben 10, tá? E vai ser adicionado aqui dois Omnitrix, tá? E cara, tá muito top esse addon. Então, ó, vou deixar pra vocês o download aí na descrição, beleza? Então baixa aí se você curtir, né? E sim, então rapaziada, deixa seu likezão também no vídeo e também se inscreve no canal se você não for inscrito. E quando você for instalar, você lembre sempre aí de estar ativando as opções experimentos, tá? Ó, ativa todas e também a opção ali Minecraft Education Edition, tá? É, pra funcionar 100%, é bom ativar em todos os addons, tá? E aí sim, então né rapaziada, então aqui ó, os Omnitrix tá aqui no seu inventário. Esse aqui vermelho é só pra você se destransformar, tá? Então a gente vai ter aqui então esses dois aqui, tá? Então esse aqui é o primeiro, esse aqui é o segundo. Esse aqui é de quando ele era mais novo, né? E esse aqui é quando ele era adolescente, tá? E é só você segurar aqui então na tela e já aparece aqui ó, os aliens, né? Pra você tá virando aqui, né? E agora você faz o seguinte, cara, é só você dar um clique. Aí você pode estar transformando na primeira opção ou então clicar aqui em próximo alien, tá, ó. Aí quando você tirar aqui, ó, e voltar, já vai estar ali, então, o próximo alien, tá? Agora é só você clicar aqui, então, de novo, ó, no alien ali. Aí você pode estar transformando na primeira opção ou então na segunda opção você pode passar aí para o próximo alien, tá? Eu achei muito legal esses botãozinhos aqui, né? Essas opções para você estar escolhendo se você quer passar ou então transformar. Então você vem aqui, ó, clica no alien, vai aqui em transformar, né? E pronto, ó, clica ali duas vezes e pronto, beleza? Verei aqui então o insectoide. Eu acho que eu posso estar voando aí com o insectoide, no caso aqui eu tô no criativo, né? Deixa eu colocar aqui então no survival. Eu posso estar voando, é só segurar aqui então e pronto, tá? Tá muito legalzinho, eu não sei se ele tem poder. Eu acho que tem, cara. Nossa, já vou voltar aqui ao normal, mano, olha isso. Já voltei aqui então ao normal. Eu não posso virar aqui então, ó, tá desligado esse Omnitrix aqui meu, tá? Olha que bonitinho, rapaziada, o filhotezinho aqui, ó, de tartaruga. É muito pequenininha, né, cara? Olha isso, mano, é muito pequenininha, muito bonitinha. Mas ok, deixa eu voltar aqui então, deixa eu ver o tempo. Deixa eu ver como é que é o tempo. É, não aparece, né, cara, o tempo, ó. Mas ok, enquanto isso, a gente vira aqui então, no caso, nesse outro aqui, beleza? Então você pode trocar também, é só clicar. Próximo alien, a gente vem aqui então de novo. Esse aqui é o Eco Eco, então deixa eu virar aqui então ele, ó. O Eco Eco, muito legal, né? Olha isso, rapaziada. Pra você utilizar o poder, é só apertar o Shift, ó. Aí pronto, você ativa aqui então, no caso, outros Eco Eco. Eles devem te ajudar aí, né? Quando você estiver batendo no mob. Mas ok, já voltou aqui então, normal, ó, esse Omnitrix. E bora virar aqui então agora o nosso, deixa eu ver, ó, bola de canhão, né, mano? Olha isso. Então tá aqui ele. É só você apertar pra correr, ó. Você já pode estar aqui então, utilizando o poder dele aqui, tá? Eu acho que deve matar. Nossa, cara, matei aqui o Zé Cueco, mano. Vocês viram ali? Eu tenho que tomar cuidado aqui, ó, pra não tá matando esse filhotezinho, cara, de tartaruga. Então eu tenho que ficar longe aqui, né? A gente pode estar correndo. Nossa, já vai voltar aqui ao normal. Isso aí eu não curti muito nesse addon, porque, mano, volta muito rápido ao normal, né? Não dá nem pra aproveitar muito o addon, mas beleza. Deixa eu descer aqui então. Cara, eu curti muito o addon. Os aliens tá muito legal. O jeito de virar também tá muito legalzinho. E bora passar aqui então, né? Próximo alien. Ó, insectoide a gente já virou. Deixa eu voltar aqui então, ó. Ah, o próximo aqui então, fantasmático, né? Deixa eu passar aqui então. Tem uma massa cinzenta aí também, ó. Nossa, cara, é muito alien, ó. Deixa eu passar aqui então. No caso, esse aqui é o fantasmático, né? Aquele lá era o Ultra T. Esse aqui então é o fantasmático. Deixa eu virar aqui então, fantasmático. Nossa, cliquei em próximo. É, beleza, virei aqui então, ó. Nossa, cara, tá muito legal aqui, ó. Animaçãozinha, curti bastante. Eu não sei se tem como utilizar o poder. Ah, o poder dele é esse aqui, rapaziada, olha isso. Tem como utilizar, nossa, cara, que top, ó. Você pode então atravessar aqui tudo, mano. Igual realmente aí o poder dele, tá? Então é isso, ó, posso passar aqui então até nas árvores. Olha isso, mano, posso passar em tudo aqui. É uma pena que já acabou aqui, né? Mas beleza, bora virar aqui então agora esse aqui, deixa eu ver qual que é esse aqui. Transformar, né? Ah, esse aqui é o Fogo Fato, rapaziada, olha isso. Deixa eu apertar aqui então Shift. Deixa eu ver se tem o poder dele, beleza, não... Ah, o poder dele vai ser esse aqui, ó. Aparece esse outro Omnitrix, tem uns heróis que vai aparecer isso aí, tá? Aí aparecendo outro, você segura e vai estar colocando fogo aqui em tudo, rapaziada. Olha isso, mano. E cara, eu tô percebendo que a Cid, mano. Olha que Cid bonita, rapaziada. Tem um monte de coisa lá no céu, mano, olha isso. Bem bonita aqui então a Cid. E olha isso, rapaziada, eu tava dando aqui umas olhadinhas nos aliens. E mano, tem muita coisa nos dois Omnitrix. E eu vi aqui, olha, que tem aqui o macaco-aranha. Vou transformar aqui então nele, ó. Olha que top, rapaziada. Não sei se tem o poder aqui dele. Parece que não. Mas ok, será que tem como ativar? Não sei, mas mano, tá bem top esse addon. Eu curti bastante. Então como eu falei, ó, o download tá aí na descrição, beleza? Também tem um vídeo aí na descrição ensinando a tá baixando também como tá instalando, pra quem não sabe. E parece que não tem como craftar. Eu não sei se tem como conseguir aí com aqueles vendedores que passam aí no seu mundo, né? Mas é isso então, né, rapaziada? Deixa o likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você não for inscrito. É isso então, né? Valeu, falou, Z. Fui! Ah, I'm so over.
fucking ugly inside and out. No, I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay, yeah, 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 for your sins, I know maybe they can save you, my baby. But you must pay, yeah, oh yeah, yeah. You must pay, yeah, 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 for your sins, I know maybe they can save you, my baby. But you must pay, yeah, oh yeah, yeah.